Atenção Moçambique, se tu amas Moçambique e o Venâncio Mondlane é a tua inspiração, então junte-se a nós na marcha de repúdio à exclusão da CAD pela CNA. Sábado, dia 27 de julho do ano 2024, pelas 7 horas na Praça dos Combatentes. Venha trajado uma camiseta branca ou azul do céu e traga amigos, familiares e conhecidos para resgatarmos Moçambique. Este país é nosso. Salve Moçambique!